Mas, gente, eu sou Monte Grosso, do Carnaval Orgânicos. Estou aqui nessa noite maravilhosa, na noite de São João. Nós estamos aqui em família, né? E é lógico, eu não poderia deixar de registrar essa alegria toda. Ainda não começou, vai ter forrozeiro. Olha aqui, ó, vai ter comidas típicas. Olha, nosso São João aqui do Nordeste, gente, é animado, viu? Ó, nossa mesa aqui é a mesa dos doces, que é a barraca dos doces. Vai ter as barracas dos bolos, né? E nós vamos, gente, registrar muitas coisas para vocês hoje. Hoje eu vou ter a ajuda das minhas câmeras, né, auxiliar, o Caio que está me ajudando. Você não deixe de curtir esse vídeo se você gostar da sua joinha. No final, não esqueça de se inscrever se você não é inscrito, de ativar o sininho e fique aí, viu? Aguarde, que nós vamos registrar muitas coisas lindas para você. Não saia, você não sabe como vai ser animado o nosso São João, viu? Fique aí, eu vou já continuar, tá bom? E olha aí, gente, né? Voltei agora sou eu filmando. Não, é pior você querer fugir, viu? Olha, a minha tia, a anfitriã da casa, ela tá assim só tímida, porque ainda não começou, daqui a pouco. Ó, gente, quero mostrar as guloseimas aqui, olha. Olha só as guloseimas aqui, olha. Rapadura. Calma, ainda não, vou registrar. Peraí, vou dar uma pausa aqui, ela tá querendo filmar também. Olha, gente, ó. E no São João aqui do Ceará, né? Não pode faltar a fogueira. Olha o Érico aqui gritando aqui, ó. Não pode faltar a fogueira, né? E as criançadas estão aqui nas chuvinhas. Vai lá, Érico, soltar as chuvinhas, né? Daí a pouco a gente vai lá pra dentro, tá todo mundo lá dentro já. O forrozeiro já tá se preparando lá pra cantar. E eu vim aqui filmar as crianças que estão aqui fora. Porque aqui tem essa fogueira, não pode ser lá dentro, né? Aqui não é um sítio, é uma casa. Não é um sítio, viu? E as crianças estão aqui soltando. As crianças estão soltando chuvinha. Cadê as bombas, criançada? Aqui a Clarinha soltando chuvinha. Ei. Olha, bota pra cá, Clarinha. É hora da bomba, mãe. A bomba agora, gente, apresentamos. E o meu filhote tá ali soltando bomba, gente, olha. Bomba! Ai, olha o estouro, gente. Ai. E essa foi a bomba. E a minha vez? Eita, as criançadas gostam de São João aqui no Ceará, viu? A caixinha dele tava cheia de coisa. Olha, vou mostrar a caixinha dele aqui brincando, ó. Olha o tanto. Olha o que ele já soltou, viu? E aí, meu filhote, dá uma olhada aí no Eric. Boa noite. O Eric, a Clarinha e a Ana Lívia. E agora vamos soltar outra aqui, ó. Vou soltar o quê? Ai, ai. Cadê aquela grandona, aquela, como é que chama? É, árvore de Natal? É, vamos soltar a árvore de Natal. Agora solta a árvore de Natal, Eric. Vai. Agora as crianças estão ali querendo soltar um negócio chamado árvore de Natal. Vocês vão ver como é bonitinho, viu? Dá pra não se queimar, criançada. Eu vou ficar É o vídeo. demais. As crianças estão aqui, viu? Todo mundo tá lá dentro, eles estão aqui fora que criança gosta de bomba aqui no Ceará. Pegou, velho. Não pegou? Olha lá. Não vai estourar, viu? Então se preocupe com o estouro. É um... Ai, gente, olha como é lindo. Ai, é bom demais ser criança. Ai, ai, ai. E a fogueirinha do São João continua aqui queimando. E o pessoal está bem longe da fogueira. E eu estou aqui pertinho da fogueira, porque eu amo São João com fogueira. Do teu querer, beijando tua boca e sente você. Do teu querer, beijando tua boca e sente você. Eu dei um beijo, eu beijei na Maria. Por causa disso, eu quase tava na Olha aí o bebezinho. É doce da família. Esse dia, não tem dizer que sem querer terminou em confusão. Em solução, daí fugiu o coração. Maria então, não tem a vida de ilusão. Agora Deus ama Maria.
gente, o nosso São João aqui, ó. Tá faltando é animação aqui. Tô calada porque tô mostrando alguns detalhes. Aí estava filmando aqui agora um pouco, olha aqui, ó. Ai, quanta coisa gostosa aqui. Tem um palhacinho aqui, olha que palhacinho lindo, meu amor. Ali tava muito barulho, né? Uma fogueirinha também aqui artificial, né, gente? Fogueirinha artificial aqui, ó. Vem daquela fogueira que tá lá fora. E aqui os festejos de São João. Ali é São João. E aqui é o Pedro. E aqui é minha mãe. E é meu filhote. Aqui o negócio é só brincar. Lindona da titia. Chega a ser aqui um pouquinho bom. É maricota, é mariquita e marinhão. Chega a ser aqui um pouquinho bom. Quando eu encontro qualquer outra não é bom. Chega a ser aquilo bom, aquilo bom. É maricota, é mariquita e marinhão. Moreninho, tem um amarrão, tem um balão, toda esticadinha. Chega a ser aquilo bom, aquilo bom. Chega a ser aquilo bom, aquilo bom. Quando eu encontro qualquer outra não é bom. Chega a ser aquilo bom, aquilo bom. É maricota, é mariquita e marinhão. Ah, aliança de misericórdia. Vai pegar o que aí? Pode pegar, pode pegar. Não, só vou olhar. Vai olhando. Paçoca. E mais, olha aqui, deixa eu ver aqui. Farofa. Deixa eu ver aqui. Vem? Ah, feijão tropeiro. É aqui, vou dar mais aí, vamos usar, vou pegar mais. Assim lá dessa festa. Pode pegar aqui, Adão, ó. Sonhei que eu era um balão dourado e nem gostava do estrelado do céu. Eu vi um povo cantando embalado como na ginga de um carrossel. No sonho eu via sanfoninhas a bomba batendo tão forte, parecendo o coração. Um trigueirinho, um triângulo, a poeira que sabe chuva do meu corpo arremeta o coração. E nem espaço, a som do arrasta-pé até o amanhecer, seja lá o que Deus quiser. Beijei seu rosto, a lua veio nos admirar. Aqui é São João e basta se convidar e gira a chama da fogueira. E aqui é o São da Garcia. E essa vai para o YouTube. É para o YouTube. Essa vai para o YouTube, canal Cavalo. Olha o anfitrião da festa. Estou do seu lado agora, não vejo a hora de te encontrar. Mexendo no coração, encontrar seu corpo com a minha mão. Explodi o desejo de te dar um beijo nesse São João. Pula por essa fogueira, vem namorar. Dança toda essa poeira, vem ser. E aqui a galera da Misericórdia, dá um alô aí, galera. Aí a galera da Misericórdia do São João da Val. E isso aí, olha só a ligação da Misericórdia aqui, ó.
É lá no pé de gol. Uhul! Vai para o YouTube, viu? Canal da Val. Val Orgânico. Feliz São João! E aí, se você gostou desse vídeo, você se inscreve no canal, você toca o sininho e feliz São João! Bye, bye!